Glória a Deus. Saúdo a todos na paz do Senhor. Amém. Glória a Deus. Que coisa linda, irmãos. Tudo aqui tem sido lindo para a glória de Deus. Eu quero, em primeiro lugar, eu quero agradecer a Deus. Eu quero louvar ao Senhor por estes 6 anos que Ele tem dado a esta igreja. É o Senhor quem faz tudo isso. E é coisa maravilhosa aos nossos olhos. Quero louvar a Deus pela vida do pastor da igreja, pastor Chico Chagas. E quando ele falava aqui, eu me lembrava a primeira vez que eu fui pregar em Belém do Pará. E quando eu cheguei em Belém, eu me lembro que eu cheguei em Belém a primeira vez, eu fui de noite e eu viajava só. Jotan não estava comigo. E quando o avião foi chegando, que a gente foi vendo aquelas luzes lá do Porto das Dorcas, eu ia para atender uma agenda e aproveitar passar uns dias com meu irmão Nonato, que na época morava lá. E assim foi. E nessa agenda que eu fui atender, Deus usou alguém para mim e disse assim: mulher, vou eu levantar um no meio dos teus em resposta às tuas orações, e esse fará a diferença. Eu confesso que eu não imaginava que fosse Chico. E eu me lembro que eu contei isso na casa do meu irmão Nonato e ele disse: quem dera que fosse eu. E eu sei dizer, irmãos, que tudo que está vendo aqui hoje, de uma forma indireta, vocês também são filhos meus. Porque se eu orei por ele, Deus o alcançou e por meio dele alcançou muitos de vocês que estão aqui, então eu me sinto parte da sua vida também. Quero louvar a Deus pela vida de todos aqueles que fazem a Pão da Vida, pela vida da pastora Jossanete, enfim, por todos, né? Que o nome do Senhor venha a ser glorificado. Amados, louvor é bom, né? Marchar é bom, né? Tudo isso é muito bom, muito gostoso. Mas a gente não pode esquecer que o que mantém crente de pé é a palavra. É ela que mantém a gente em pé. Abra sua Bíblia no livro de Josué, capítulo 1. Nós vamos ler do versículo 1 até o versículo, início do versículo 7. Josué 1, do 1 em diante. Depois da morte de Moisés, servo do Senhor, disse o Senhor a Josué, filho de Num, auxiliar de Moisés: Moisés, meu servo, é morto. Levanta-te agora, passa este Jordão, tu e todo este povo, a terra que eu dou aos filhos de Israel. Todo lugar que pisar a planta do vosso pé, eu o tenho dado a vós, como prometi a Moisés. Desde o deserto e o Líbano até o grande rio, o rio Eufrates, toda a terra dos Eteus e até o grande mar para o poente será o vosso termo. Versículo 5: ninguém te poderá resistir todos os dias da tua vida. Como fui com Moisés, assim serei contigo. Nunca te deixarei, jamais te desampararei. Seja forte e corajoso, porque tu farás a este povo herdar a terra que jurei a seus pais que lhe daria. Versículo 7: tão somente seja forte e muito corajoso. Amém. Quantos podem dizer amém? Amém? Amados de Deus, a palavra é bem conhecida. Porém, falar de Josué é também falar de um tempo de recomeço. Falar de Josué é também falar de um tempo de herdar promessas. Aleluia. Deus chamou Josué para ser um general e para liderar o exército de Israel. E não era para liderar qualquer batalha, era para liderar numa conquista santa. Havia uma terra que havia sido prometida, havia uma terra que necessitava ser conquistada. Mas que para possuir, para conquistar essa terra, não podia ser qualquer homem e nem de qualquer maneira. Porque Deus, melhor do que ninguém, sabe a importância de uma liderança. Deus não levanta ninguém para liderar o seu povo de forma descompromissada e aleatória, não. E o que eu vejo mais no texto
é que o livro de Josué, ele trata de recomeço para o povo de Deus. Moisés havia morrido, era a liderança de maior porte e era o personagem de maior significado para a história de Israel até aquela época. E era difícil preencher esse espaço, porém Deus nunca deixou de trabalhar sem ter exército reserva. E deixa eu começar logo dizendo, se você se acha um importante demais na obra de Deus, ao ponto de achar que sem você o trem não anda, deixa eu dizer uma coisa, você vai ficar parado, porque o trem vai continuar no trilho e vai continuar andando. Aleluia, glória a Deus. O que mais eu vejo nesse texto? A gente tem que entender que Josué nasceu no Egito na época de escravidão, filho primogênito, como a Bíblia diz, filho primogênito de Num. Então Josué sabia o que era sofrimento, Josué sabia o que era cativeiro, Josué sabia o que era estar debaixo da chibata perversa de Faraó e debaixo de um domínio opressor. Josué sabia o que era ter meninos hebreus designados para a morte. Josué sabia o que era Deus mandar um anjo e numa noite só matar todos os primogênitos na terra do Egito. Josué já tinha visto espantos de Deus. E quando Deus permite que a gente veja os seus espantos, não é para a gente andar por aí no meio do mundo com cara de espantado, não. É para a gente andar aí pelo meio do mundo com cara e autoridade de filho, sabendo de quem somos e a quem pertencemos. A Bíblia nos mostra ainda que Moisés era profeta, era legislador, mas Josué era um general com aptidões militares extraordinárias. Se é para usar um profeta, Deus usa profeta. Se é para usar, aleluia, um exímio, aleluia, lutador, Deus usa, como usou Davi lá no Vale de Elá. Mas se é para usar um general com aptidões militares, então Deus levanta Josué. O tempo não era para legislador, o tempo era para general. No tempo do legislador, levanta-se legislador. No tempo do general, Deus levanta general. Aleluia. A Bíblia mostra ainda que Josué era o assistente oficial do líder Moisés. Aleluia. E o que me chama a atenção na história de Josué não é apenas as conquistas, não é apenas o encorajamento, mas é como ele se desenvolveu líder debaixo da tutoria de Moisés. O que eu vejo em Josué é que o potencial deste líder chamado Josué foi forjado, preparado à sombra de Moisés. E deixa eu falar uma coisa aqui, porque Deus vai falar agora com líderes que estão aqui. O potencial de liderança do indivíduo, ele é com frequência identificado por meio da fidelidade que você serve aos seus líderes. Você jamais vai conseguir ser um líder forte se você for um rebelde. Se você for uma pessoa de levante. Você vai morrer igual uma galinha cocorejando e não sai do pé da cerca, meu filho. Josué foi forjado, preparado, estava debaixo da tutoria de Moisés e por meio da fidelidade. Quando você quebra uma liderança que há sobre a sua vida com rebeldia, você está quebrando um princípio. Se existe uma coisa que Deus não aceita, é quebra de princípios. Eu tenho aí, para a glória de Deus, eu tenho aí mais de 40 anos de crente. E já fui liderada por diversas pessoas. Eu nunca tive problema em ser liderada por ninguém. E eu me lembro quando eu fazia um curso teológico,
Que uma certa vez um aluno chegou perto de mim e disse assim, bateu em mim, estava tendo um problema na sala de aula, ele disse, fala alguma coisa, porque você é autodidata, você tem condições de botar a professora no pé da parede. Eu falei assim, bote você, eu estou debaixo de um princípio de autoridade e respeito. Aleluia. Josué não era apenas um guerreiro, mas Josué era também um grande adorador. Se você for lá para o livro de Êxodo, capítulo 33, diz assim, e Josué, o moço que servia Moisés, não se apartava do meio da tenda. Mas o que era que ele fazia no meio da tenda? Aquela tenda era a tenda do encontro, era a tenda que Moisés armava fora do arraial, era o quartinho de guerra de Moisés, e Josué estava lá. Oh, aleluia. Glória a Deus, aleluia. Sabe por quê, meu filho? Ninguém guerreia bem sem ter quarto de guerra. Ninguém lidera bem sem ter quarto de guerra. Ninguém consegue sobressair sem ter quarto de guerra. A gente olha para Davi e diz, que coisa linda, venceu o gigante. Tinha quarto de guerra. A gente olha para Débora e diz, que coisa linda. Deus mandou água, encheu o ribeiro de Quision, lindo é. Mas tinha quarto de guerra. Você jamais vai conseguir ser forte o suficiente se você não tiver uma vida de intimidade com Deus. Aleluia. Josué foi um dos 12 espias enviados por Moisés. E foi um dos dois. Aleluia. Juntamente com Caleb, que trouxe o relatório favorável. Mas por que aqui diante de 12, Josué trouxe o relatório favorável? Sabe por quê? Porque Josué olhava para as dificuldades através daquilo não que ele estava vendo, mas através daquilo que ele sabia sobre Deus. Ele viu Deus assolar os egípcios, viu. Ele viu Deus mandar a matança sobre os primogênitos, viu. Ele viu Deus mandar rãs sobre a terra do Egito, viu. Ele viu Deus mandar luz na casa dos hebreus, mas toda a terra do Egito está em trevas, viu. Ele viu Deus mandando Moisés levantar a vara e o mar se abrir, viu. Então, se ele viu tudo isso, ele aprendeu a olhar as dificuldades, não confiando em quem ele era, mas confiando no Deus que estava na vida dele. E essa noite é noite de você sair por essa porta. Não adianta nada você estar aqui em Jeová e vai marchar e papapá. E se você sair da porta aí afora e você for o mesmo frouxo que você entrou. Eu quero ver você marchando a partir de amanhã, na segunda-feira, no batente, pegando na luta. Evangelho não é utopia, não é ficção, não. Evangelho é realidade. É coisa que tem que ser vivida. Josué olhou a terra. Tinha gigante? Tinha. Era muita gente? Era. Mas quando ele voltou, que os 10 espias deram o relatório desfavorável, ele disse, subamos animadamente, porque Deus retirou deles o amparo, o Senhor é conosco e ele vai nos colocar nesta terra. A hora de você ser animado não é só quando está na igreja não, meu filho, na hora que você vê o gigante, aí é a hora de você ser animado. É na hora que você vê o gigante. Se animar daqui, todo mundo é irmão, é uma benção. Eu quero ver na hora do gigante. Aleluia. Vamos deixar de viver essa vida espiritual rasa, essa vida espiritual só da horizontal, e vamos passar a viver uma vida espiritual da vertical. Deixar terra e céu serem ligados. Você está entendendo aí o que Deus está tratando aqui?
Hoje pela manhã, quando eu estava orando, apresentando esse trabalho, Deus encheu meu coração e disse: pede-me para que eu faça entrelaçamento de cordões umbilicais. E eu quero dizer nesta noite, com autoridade de embaixatriz do céu, eu não sei onde Deus vai fazer, mas eu sei que Ele vai fazer entrelaçamento de cordões umbilicais. Aleluia. Era necessário, aleluia, esse encorajamento. Se você for lá para Deuteronômio capítulo 31, você vai ver que lá Moisés já tinha encorajado Josué. Logo após ele ter a vitória contra Og, rei de Bazã. Aleluia. Israel, na verdade, era o proprietário da terra, em função da aliança que ele tinha com Deus. Mas o usufruto da terra só seria possível depois da obediência. A gente tem muita coisa que Deus nos deu como proprietários, mas a gente não está ainda tendo a posse, usufruindo. Aleluia. Você já imaginou o crente que você é e o tipo de crente que Deus quer que você seja? Você já imaginou o linguajar que você tem e o tipo de vocabulário que Deus quer dar na sua boca? Você já imaginou a fúria que você tem? Interessante é que Deus chega para Josué e por três vezes, no capítulo 6, no capítulo 7, no capítulo 9, você vai ver Deus dizendo para Josué: seja forte e corajoso. É bom, né, ouvir uma coisa dessa vindo de Deus. Uma coisa é a irmã Aparecida dizer: seja forte e corajoso. Uma coisa é o próprio Deus chegar para você e dizer assim: se anima aí, rapaz. Em outras palavras, arrocha o cinto, porque eu vou decolar nesse negócio e vou dar posse de terra. Seja forte, não te pasme, nem temas, nem te assombres. Seja forte e corajoso. Tem muito crente que tem dificuldade de ser forte e corajoso, porque ele acha mais fácil ser desobediente e rebelde. Aí tem crente que confunde. No lugar de ser forte e corajoso, ele é desobediente e atrevido. Nós não estamos falando aqui, meu filho, de coragem atrevida. Você ter coragem de dizer isso, aquilo, aquilo outro. Eu quero ver você ter coragem para enfrentar demônio. Deixa eu abrir aqui um parênteses, que quando eu abro esse parênteses, Deus fala com alguém. Há poucos dias eu vi um testemunho sério, um pastor contando de uma irmã que por trás da outra chamou a irmã de vaca. E chamou a irmã de vaca, e quando foi no outro dia a família ficou assustada. Por quê? Porque essa mulher simplesmente amanheceu endemoniada, mungindo. Correram, foram chamar o pastor, e o demônio que estava nela era mungindo. E o pastor chega lá, faz uma oração, coloca a mão, repreende, e quando ela dá-se por si, ela confessa o seu pecado. Ei, tenha muito cuidado como você usa a sua língua para atingir quem tem intimidade com Deus, porque o negócio vai ficar estreito, viu? Abane-me, eu dou bom que aço. Era necessário agora o usufruto da terra. Aleluia. A terra era uma terra tão diferente que Ezequiel chamou a terra de Israel de coroa de todas as terras. Aleluia. Israel se encontrava no meio da terra, e a palavra hebraica para isso, traduzida, aleluia, por meio, chama-se umbigo, indicando o quê? Que Israel fazia parte da linha vital entre Deus e o mundo. Assim como o seu umbigo faz parte de uma linha vital, aleluia, Israel no meio da terra, aquela que era conhecida como a cidade compacta, fazia exatamente parte dessa linha vital. E o livro de Josué mostra mais o quê? Aleluia. Ele mostra como tomar posse das nossas riquezas em Cristo. Quem sabe você olha para a vida de Josué e diz: eu queria isso.
E por que não toma posse para si a partir de hoje? Quem sabe você olha para a vida de Davi e diz, eu queria essa ousadia. E por que você não toma posse a partir de hoje? Agora sabe qual é o problema? A igreja está cheia de crente que quer. Mas enquanto quer, o que é que você está fazendo? Porque querer por querer não resolve o nosso problema. A gente tem que querer empregar esforços para receber aquilo. E deixa eu abrir aqui um parênteses. Quando eu abro esse parênteses, Deus fala com alguém específico. Pensa numa coisa que me irrita. É quando eu vou para congresso e quando eu termino de pregar e chega aquelas irmãs sem noção, que não tem outra palavra, é essa mesmo, sem noção, e diz assim, deixa eu levar a sua bolsa, porque quem sabe eu levando a sua bolsa, eu pego essa unção. Outro dia uma chegou para mim, me dê a sua toalhinha, porque eu sei que com essa toalhinha eu vou ter unção. Eu digo, dá licença, eu gosto dessa toalha. Por que a senhora se irrita, irmã Aparecida? Porque unção, autoridade, graça e ousadia está disponível para a igreja. Você não tem que querer porção do outro, você tem que querer porção do alto. Como se unção e ousadia fosse algo transferível, ou então fosse que nem brincadeira de tique. Eu dou um tique e eu pego. Te apruma. Até quando você vai ficar na beira da água, quando na verdade tem um oceano para você mergulhar? Até quando? Até quando? Até quando? Abanemeu do coubiaço. A terra estava lá. A promessa tinha sido feita. A propriedade estava disponibilizada. E agora? Tudo que eles tinham era que ter coragem de enfrentar os adversários, botar para correr, ter o ferezeu, o jebuseu, o gingazeu e tomar posse. Agora eu pergunto, o que era mais fácil? A posse da terra? Ou botar os bichinhos para correr? Era mais fácil botar para correr, mas Deus não vai fazer por você o que você mesmo pode fazer. Agora nós estamos vivendo dias de uma geração de crente mimado. Mimimi. Quer que meu papai bote o presentinho no meu joelho, no meu colinho. E se não for do jeitinho que eu não quero, eu vou daqui para ali. E dali vou para acolá. E vai ficando com lundum de uma igreja para outra, de uma congregação para outra. Quando é que você sai de uma barra de crente mesmo, hein? Essa noite é noite de ganhar marra de crente. Seja forte e corajoso. Aí você está com a camiseta, né, toda bonita. Aí de repente chega para a irmã, amanhã não veio mais não. A irmã nem falou comigo. Olha para a tua camiseta. Olha para a tua camiseta. Honra a farda que você está vestindo. Irmã Aparecida não veio para alisar. Se for para alisar, chame outro. Não sei alisar não. Só sei pregar o que a palavra diz. Canaã seria também o quê? A terra do descanso. Era herança, mas seria também terra do descanso. Êxodo 33, Deus fala para Moisés, aleluia. Disse, a minha presença irá contigo
e eu te darei descanso. Deixa eu abrir aqui um espaço, porque eu tenho que abrir este parênteses, é logo. Quando Deus promete ir com alguém, quando Ele promete ser com alguém, olhe, pode voar palha, gingazeu, jebuseu, amorreu, ferezeu, cananeu, vai voar palha. Mas vai ficar trigo, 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 vai ficar trigo. Eu vejo um sopro de Deus sobre palhas. Rapachori mandecas. Vibaya de bacatsobi hache. Vibaya de. Moisés creu tanto que Moisés chega e diz para o povo: até agora não entraste no descanso e na herança que vos dá o Senhor vosso Deus. Moisés disse: vocês vão demorar quanto tempo? Quanto tempo vocês vão demorar para assumir a posse de uma coisa que Deus tem para você? Herança, meu filho. E herança, tudo que você tem que fazer é mostrar a identidade de filho. Meu. Tudo que você tem que fazer para receber herança é mostrar a identidade de filho. Mostrou a identidade de filho, tem posse. Tem herança. Abai, eu dou o que aço. Agora aqui, deixa eu ir entrar aqui. Josué agora sendo forte e corajoso. Ouviu? Ganhou marra. Aleluia. Que Deus, quando dá uma lapada na gente, tem hora que a gente chega a dar um pinote. Mas tem uma coisa, a gente também quando desce pro chão, já desce mais forte. Eu sou crente raiz, eu sou do crente que chibata, era para descer no corpo de crente, mas não era para matar não. É para endireitar espinhaço que anda torto. É para botar quem está manco para saltar, quem está gago para falar, quem está cego para ver, quem está surdo vai ouvir. Bate aí, diga: hoje é noite de surdo ouvir, hoje é noite de surdo, hoje é noite de surdo ouvir, hoje é noite, é noite, é noite de surdo ouvir. Surdo vai ouvir, vai ouvir, vai ouvir, vai ouvir. Ei, vai, doutor, vai me ouvir, caçou, me ouvir, vai ouvir, surdo vai ouvir. E digo mais, Deus nessa noite está tirando a cera com contonete, delicado, Deus está delicado. Mas se tu, porventura, deixar que essa crosta continue, Ele vai usar uma picareta diferente, como você ainda não viu. Duvida? Abate o que? Josué sendo forte e corajoso. Primeira coisa, Josué se levanta, dá ordem aos príncipes. Sabe por quê? Porque quando Deus diz que você é para ser forte e corajoso, você aprende a ganhar uma estrutura que ela não é sua, ela é divina. Você ganha uma marra que ela não é sua, ela é divina. Você ganha uma ousadia que ela não é sua, ela é divina. Lembra de Sansão? O leão foi se meter a besta, Sansão pegou ele, ó, pela barba e rá, abriu no meio. Eu creio no Deus de Sansão. Josué dá ordem aos príncipes. Ele diz: preparem comida para 3 dias, porque passaremos o Jordão. Se abstém aí, ó, se prepare, levanta comida, aleluia, se consagra, aleluia, porque nós vamos atravessar o Jordão. Quer ver mais? Josué sendo forte e corajoso. Primeiro, ele dá ordem aos príncipes. Segundo, ele dá ordem aos rubenitas, aos gaditas e à meia tribo de Manassés. Porque aquela tribo, aquelas duas tribos e meias, elas tinham ganho herança do outro lado do Jordão. Então Josué chama eles e diz: você lembra daquele dia, quando vocês fizeram o juramento diante de Moisés, servo do Senhor, de que vocês partiriam encorajados, animados, armados, na frente dos seus irmãos? Deixa eu dizer uma coisa, a herança que está disponível não é só para você, minha querida. Quando Deus começa
começar a usar o teu irmão, se alegra, porque a herança é dele também. Quando Deus começar a fazer na vida do teu irmão, se alegra, porque a herança é dela também. Não é só sua, não. Josué dá ordem às duas tribos e meia. E quando Josué termina de dar ordem, as duas tribos e meia fecham o capítulo dizendo: se algum homem desobedecer a tua voz, que ele seja morto. Meu amigo, é muita marra que Deus dá para envoar, não é não? Se algum homem desobedecer a sua voz, que seja morto. Porque assim como em tudo obedecemos a Moisés, obedeceremos a ti. Aí olha para Josué e diz as mesmas palavras que Deus tinha dito: Josué, seja forte e corajoso. Oh, aleluia. Terceiro lugar, Josué sendo forte e corajoso. Moisés manda 12, ele mandou 2. 2 espias a Jericó. Só quero 2. A Bíblia não explica o porquê, mas ele deve ter dito assim: vamos que tropa grande às vezes estraga. Vamos mandar 2. Quem trouxe o relatório favorável foi 2 e agora só vai 2. 2 é suficiente para ver o que 12 não está vendo. Eu vou repetir porque Deus está me dando graça e autoridade para isso. 2 é suficiente para ver o que 12 não está vendo. Aqui no meio dessa igreja, Deus vai levantar alguém com visão. Vai ter visão quadruplicada, ampliada. E vai entender que 2 tem visão melhor do que 12. Quer ver mais? Josué sendo forte e corajoso, ele chama o povo e diz: santificai-vos. Não quer ninguém puro aqui, não. Quer milagre? Parta para a santidade. Quer bênção de Deus? Parta para a santidade. Quer diferencial de Deus na vida? Parta para a santidade. Agora, meu filho, se você é um crente Raimundo, um pé na igreja, outro no mundo, namora aqui, namora ali, namora acolá, visita as salinhas de pornografia e bate-papo de internet, coisas picantes, aí você quer receber bênção de Deus, fogo de Deus, o máximo que você vai receber é um demônio escuro. Nada mais que isso. Conquista de terra, conquista de herança, é para crente que quer ser santo. Vou repetir porque Deus está me dando graça e autoridade. Ninguém conquista nada sem santidade. Santifique o povo. O recado de Josué, curto e grosso. Minha filha, se fosse da igreja de hoje em dia, muitas tem por aí, hein? Josué talvez tivesse saído escorraçado, debaixo de pedrada. Porque quer mexer com a partezinha cavilosa da igreja? Fala em santidade. É mesmo que espinho de garganta, como dizia minha mãe. Viu? Sabe por quê? Porque quem é sujo, ele sempre quer estar perto de os pés podres, como dizia minha mãe, só procura as botas velhas. Você não vê um fofoqueiro andando com alguém que não gosta de fofoca. Ele sempre escolhe a casadinha. Fofoqueiro sempre tem a casadinha, viu? Josué ordena o povo dizendo: santificai-vos, porque amanhã fará o Senhor maravilhas no meio de vós. Tem maravilhas para ser feita? Tem, mas santifica. Tem posse de terra para ser tomada? Tem, mas santifica. Tem multiplicação de Deus para o rebanho? Tem, mas santifica. Tem propósito de Deus além do Jordão? Tem, mas santifica. Quer ver mais? Josué sendo forte e corajoso. Vamos recapitular. A marra foi tanta que ele deu ordem aos príncipes, deu ordem às duas tribos e meia, enviou os espias, deu ordem ao povo, e agora ele chega e dá ordem aos sacerdotes: levante a arca e passe adiante do povo, e vocês conservem distância de 900 metros, porque no caminho que Deus vai levar vocês agora, vocês nunca andaram.
Eu vou repetir para você entender o mistério de Deus. Deus tem um caminho para levar a igreja ao pão da vida que ela ainda não andou. Eu vou repetir porque Deus está me dando graça e autoridade para isso. Deus tem um caminho para levar a igreja ao pão da vida que ela ainda não andou. É caminho de conquista. É caminho de posse. É caminho de graça. É caminho de autoridade. É caminho de espanto. Aí eu convido você para ser profeta comigo. Você quer ser profeta? Estou perguntando a você, minha filha. Quer ser profeta? Pois do jeito que eu mandar, tu faz. E do jeito que tu fizer, o povo faz. Tá certo? Quem for crente vai entender. Quem não for crente vai sair daqui sem saber de nada. Toca na tua companheira e diz assim: tem caminho pra gente trilhar. Tem caminho pra gente trilhar. Vamos santificar. Tem caminho pra gente trilhar. Vamos santificar. Tem caminho pra gente trilhar. Vamos santificar. Tem caminho pra gente trilhar. Vamos santificar, vamos santificar. Tem caminho pra gente passar. É caminho novo. É proposta nova. É revelação de Deus. Santifica, santifica. O homem ganhou marra, pastor Henrique. Deu ordem dos príncipes, deu ordem das tribos, deu ordem aos espias, deu ordem aos sacerdotes, deu ordem ao povo. Aleluia. Quer ver mais Josué sendo forte e corajoso? Aleluia. Capítulo 13, versículo 10, ele diz: ouvi a palavra do Senhor e conhecereis que o Deus vivo está no meio de vós. Quem está no meio da gente não é Deus morto, não, meu filho, é vivo. E vou dizer mais: se ele é vivo, ele ouve, ele vê, ele sonda, ele conhece. Tu está achando que ele não conhece os recônditos, não? Tu está achando que ele não está testando as tuas palavras? Tu está achando que ele não está vendo os teus passos? O Deus vivo está no meio de vós, disse Josué. O que mais? Vamos ver Josué sendo forte e corajoso. Como? Profetizando. Josué ganhou tanta marra que uma coisa, meu filho, é você antes de Deus falar com você. Outra coisa é depois que Deus fala. Vou repetir. Uma coisa é você antes de Deus falar com você. Outra coisa depois que Deus fala. Deixa eu abrir aqui um parênteses, que quando eu abro esse parênteses, Deus fala com alguém. Estou eu lá no ano 2006. Começando, já no meu era, começando em 2007. Tudo que eu tinha era um terreno no Sumaré cheio de jurema. Quando foi um Deus, estava orando, o Espírito de Deus disse: impede-me para eu colocar você na sua casa antes do Natal. Isso era mais ou menos março de 2007. E eu disse: março de 2007 para Natal é dezembro, 9 meses. Como é que eu vou estar numa casa? Eu só tenho um terreno com jurema e sem condição de construir nada. Mas e quando o Espírito de Deus sopra algo para você na oração? Você não vai com conversa fiada, não, meu filho. Você embarca. Você embarque. Porque aquela ousadia, aquela promessa, ela já está sendo gerada. Ela já foi gerada já nos projetos de Deus. Tudo que você tem é que crer que a geração de ouve da promessa e que você vai tomar posse dela. Aí eu comecei a orar: Senhor, eu quero a minha casa terminada para me passar o Natal lá. Mas não tinha dinheiro, pastor Elcio. Tudo que eu tinha era um terreno cheio de jurema, nem dinheiro para botar as varas, rodeando o terreno eu não tinha. Mas eu tinha uma causa na justiça que fazia um tempo, de um erro que foi dado num papel, umas promissórias que Joatã tinha pago e tinha sido protestado indevidamente.
E vou eu pregar no congresso lá em Conguaritama. Olha Deus de detalhes. Eu estou dentro do contexto de Deus de detalhes. Eu estou dentro do contexto de Josué profetizando. E daqui a pouco eu vou dizer como foi que ele profetizou para o povo. Aí estou eu pregando no congresso em Conguaritama. E quando eu termino de pregar, eu faço uma oração e estendo a mão. De repente chega um rapazinho e sobe em cima do púlpito e diz: Deus me deu uma visão com a senhora. Eu disse, pois, aí eu notei que ele ficou meio tímido, né? Ficou meio tímido, sem saber se contava ou se não contava. Eu disse, pode contar, meu filho, que eu sou crente. E ele disse, eu não sei o que é, mas na hora que a senhora terminou de orar, que a senhora estava com a mão assim, veio um papel feito um rolo, ele abriu e encaixou na palma da mão da senhora. Na hora que ele disse isso, na mesma hora o Espírito de Deus testificou no meu coração e disse, a causa do Banco do Brasil. Aí ele olhou para mim e disse assim, Deus mandou. Eu perguntei a Deus, Deus, o que é isso? Você diga somente assim a ela. Antes de 30 dias, eu estou dando uma grande vitória aquela hora há muito tempo. Meu querido, era dia 11 de agosto, aleluia, de 2007. Eu estava orando para Deus fazer eu passar o Natal dentro da minha casa nova. Aleluia. 10 de setembro, o telefone toca. Era o advogado. Aleluia. Dizendo, está sentada? Eu disse, estou não. Ele diz, pois senta. Eu digo, mas eu sento. Ele sente porque o negócio é grande. Você teve causa completa, ganha. O Banco do Brasil recorreu, mas você ganhou. O dinheiro já está disponível. Traga o cartão, porque é dinheiro que gente besta não está contando. Oh, aleluia. Eu disse para Joatan, cheguei em casa e disse, meu filho, lá em Canguaretama, Deus disse que estava me dando vitória antes de 30 dias. O que é que você acha que é? Eu disse, é a causa do Banco do Brasil. Ele disse, mas o processo foi para Brasília. Eu digo, ele pode ter ido para o Japão, mas antes de 30 dias, Deus vai me dar vitória. 10 de setembro, um dia, antes dos 30, o telefone tocou. Deus não disse que dava vitória antes dos 30? Ele dá vitória antes dos 30. Se ele disser que é 8 dias, é 8 dias. Se ele disser que é 10, é 10. Se ele disser que é uma semana, é uma semana. Ele não erra na nossa cronologia e nem na dele, meu filho. Quer ver Josué sendo forte e corajoso? Josué estava com tanta marra. Sabia tanto o Deus que ele estava servindo. Esse Deus que a gente serve é Deus de espanto. A Bíblia diz que Israel, quando saiu do Egito, a Bíblia diz que os egípcios colocaram eles para fora porque os egípcios estavam com grande espanto. É para espantar mesmo. Não venha tirar onda com crente não, porque é crente que ora, é para espantar mesmo, meu filho. Josué creu tanto que quando Josué reúne o povo, Josué disse, escuta aqui. Há de acontecer que, olha, Josué profetizou, ele não tinha vivido ainda, foi antes de acontecer. Há de acontecer que, quando a planta dos pés dos sacerdotes tocarem o Jordão, as águas que vêm de cima pararão. As águas que estão aqui da parte de baixo, elas vão ser cortadas e o povo vai atravessar a seco. Ei, você crê que uma pessoa atravessa um córregozinho seco? Dá para acreditar, né? Você crê que uma pessoa atravessa assim, a pontinha de riacho, a seca, até que dá para os homens fazer uma barreirazinha, né? Mas Josué já tinha visto, era o mar vermelho, meu filho. Deixa eu dizer uma coisa, quando Deus começar a mostrar coisa espantosa a você, não é para você simplesmente guardar na caixinha do nada, não. É para você guardar na caixinha do tudo. Guarda na caixinha do tudo. Toda vez que você sentir necessidade, vai lá e pega na caixinha do tudo. Josué estava profetizando. E a Bíblia diz que assim aconteceu. Quer ver Josué sendo forte e corajoso? Na hora que o sacerdote bate a planta dos pés, Deus dá ordem, Josué diz, cada homem pega uma pedra e vamos construir lá do outro lado. Porque amanhã os meninos que passaram aqui tudo buchudo e que não vai saber o que é, eles precisam perguntar, que é isso? Que pedras são essas? Aí vocês vão dizer, foi no dia que Deus secou o Jordão para fazer o seu povo passar a pé enxuto. Eu não sei qual é o Jordão que você está pedindo que se abra. Mas uma coisa eu sei, o Deus que abriu o Jordão e abriu o Mar Vermelho.
sobre. Quer ver Josué sendo forte e corajoso? Vai lá para o capítulo 5. Veja ele mandando circuncidar todos os meninos. A circuncisão era símbolo de aliança. Aleluia. Quer ver Josué forte e corajoso ainda no capítulo 5? Aleluia. Versículo 10, você vai ver ele celebrando uma Páscoa. Celebrando com excelência. Aí quando chega no capítulo 6, aí você vê o Josué forte e corajoso. Porque, pastor Chico, você acreditar que uma muralha fortificada de muros perpendiculares, que só os ladrilhos do muro era 10 centímetros de espessura, como era Jericó, uma muralha que carruagens corria a lado, uma muralha que tinha casas em cima, uma cidade que era conhecida como a fortaleza da época, você crê que vai cair na base do toque de trombeta e do grito? Meu filho, você tem que ser forte e corajoso para um negócio desse. Mas ele cria. E sabe qual é a grande diferença entre um crente que crê e outro que não crê? Deixa eu dizer uma coisa. O que não crê, ele fica só ali, ó, na rebarba da água. Ele tem medo até de molhar os pés. Ai, chupica, soremandica. Já o que crê, não. Ele bota o pé na água, ele gosta da temperatura. Aleluia, ele gosta do frescor do Espírito, ele gosta das coisas espirituais, ele vai marchando mais para frente, ele deixa a água chegar nos joelhos, ele deixa a água chegar mais à frente, ele deixa a água subir, quando pensa que não, ele já está nadando, ele crê. Quer ver Josué forte e corajoso, conquistando Jericó. Deus disse, vai ser 6 dias de marcha, rodeando uma vez, e no sétimo dia, 7 vezes. Agora deixa eu ir aqui falar para a geração de crente mimimi. Ai, eu quero que minha Jericó seja conquistada, quer? Multiplica aí 7 voltas vezes 32 quilômetros. Ai, eu estou crendo que minha Jericó vai ser conquistada. É, Josué creu, só que tem uma coisa, ele não só creu, ele marchou. E aí? Tu vai ficar só crendo ou quer marchar? Nós vamos encerrar contigo cantando, viu? Tá certo, pastor? Você vai ficar só crendo ou vai marchar? Vou perguntar porque Deus está me dando a graça e a autoridade para isso. Você vai ficar só crendo ou vai marchar? Irmã Aparecida, como é que marcha? Primeira coisa, na marcha não tem barulho, meu filho. Deus sabe tanto que crente é murmurador que diz, todo mundo calado. Eu quero a marcha calada. Na hora que chegar, a hora. Sabe por quê? Porque se Deus tem dito, pastor Chico Chaga, tem deixado o povo alavantu, vamos dizer assim, o povo light, parece que eu estou vendo, ei, você ainda está ainda tá com força? Já está me dando uma dor. As irmãs sabem bem o que é dor no quadril, né? Chega a rir. As mulheradas aí que vivem com dor no quadril. Ei, mas estou com um espinhaço que não aguento. Passo o dia todo sentada, se for possível, na frente de uma televisão, na frente de um computador, no pé de uma máquina, mas na hora da marcha para ganhar as coisas de Jesus, olha. Ai, estou sentindo uma dor e está descendo para a perna. Aí Deus sabe tanto que tem uma turma que é murmuradora. Deus disse, está todo mundo calado. A ordem era silêncio. Sabe por quê, meu filho? Quanto maior for a herança, quanto maior for aquilo que Deus quer te dar posse, maior vai ser a exigência de Deus no que tange a conquista disso. Ninguém conquista Jericó murmurando, meu filho. Ninguém conquista Jericó fazendo fofoca. Ninguém conquista Jericó levando e trazendo conversa. Ninguém conquista Jericó apontando erro de A, erro de B, roupa de A, roupa de B. A gente conquista Jericó é com pensamento dizendo, Deus mandou marchar, eu vou marchar. Deus mandou calar, eu vou calar. Eu vou só escutar o sonido da trombeta. E na hora que eu receber a ordem, aí eu vou abrir a boca, aí eu vou dar o grito. Ebaiadeba da vassé.
Vai chegar a hora do grito, e a hora do grito é a posse da herança. Quer ver Josué crente? Capítulo 7, Josué prostrado diante da derrota de Ai. Homem crente, se prostrou. Quando eu vejo Josué prostrado diante da derrota de Ai, sabe o que Josué disse? Agora as nações se ajuntarão, a gente perdeu para uma cidade tão pequena. Eles vão juntar força e eles vão querer medir forças com a gente. E agora, Senhor, Josué se prostra e Deus diz, por que estás prostrado aí sobre o povo? Tem anátema. Levanta. Chama os maiorais, que eu quero revelar onde é que tem anátema. Acã tinha guardado a capinha, tinha guardado lá a cunha de ouro, que tem gente que por uma capinha e uma cunha de ouro faz qualquer negócio. A turminha do esconda aqui que ninguém saiba acolá. Você está trabalhando para quem? Deus nesta noite abre apenas uma porção do leque. Você está trabalhando para quem? Que espírito de engano é esse na obra de Deus? Você está achando que vai enganar como os gibeonitas enganaram Josué? Porque tem crente que ele está de posse das bênçãos de Deus, da herança de Deus, mas ele tem um espírito gibeonita. Vou vestir aqui uma roupinha rasgada. Vou levar aqui um pãozinho borolento. Deixa eu abrir aqui um parênteses, que quando eu abro esse parênteses, Deus está falando com alguém. Eu vou uma irmã que foi visitar o São Paulo, né? Aí quando chegou lá, o povo deu muito presente a ela. Eu me encontrei com ela aqui na esquina do mercado aqui em Mossoró. Lá atrás, muitos anos, no comecinho do meu ministério. Ela toda bonita, toda lorde, não parecia nem a mesma em pleno mercado de Mossoró. E eu fui passando, ela disse, irmã Aparecida, Pai do Senhor. Eu disse, Pai do Senhor. Ela disse, mulher, eu estive em São Paulo. Eu disse, que bênção, minha irmã, graças a Deus. Ei, você precisa ir lá, viu? Você precisa, lá um negócio é estreito, lá um negócio, mas o povo lá é bom, viu? É abençoador. Agora deixa eu dizer uma coisa, quando você for lá, não leve sua roupinha boa, não. Você faça como eu, viu? Você faça como eu, você leva a roupinha mais fraca que você tiver, os calçadinhos mais fracos, a roupinha mais, você sabe, né, como eu estou dizendo, aquela roupinha mais sambada, porque tu vai voltar de lá com duas malas de roupa como eu voltei. Eu olhei para ela e disse, irmão, que espírito de gibeonita é esse? Quer dizer que o meu Deus cuida de mim, me veste, me alimenta, me dá graça, me dá vitória. Eu vou andar como gibeonita disfarçada? Que espírito de gibeonita é esse? Não, eu estou dizendo assim, você errou a rota, irmão. Dei meia volta, procure outra. Fui-me embora. Até hoje. Também tem uma coisa, eu acho que ela só foi aquela vez. Sabe por quê? Deus não deixa gibeonita muito tempo disfarçado no meio do arraial, não. Quer ver Josué crente? Aleluia, lutando contra Adonizedec. Aleluia, capítulo 10. E para encerrar, Josué crente. Aleluia. Na batalha contra os amorreus. Meu amigo, você olhar para o sol e para a lua e dizer, pare aí! E você fica aí. Lua, detente Gibeon, e tu, sol, para no vale de Aijalon. E a Bíblia diz, o sol não se apressou a pôr-se. Está debaixo de ordem, meu filho. O sol não se apressou a pôr-se, ficou quase um dia inteiro. E não tinha o Senhor ainda ouvido assim a voz de um homem. Em outras palavras, Josué disse, é para ser forte, é. É para ser corajoso, vou logo começar logo dando ordem aqui ao sol e à lua. Fica de pé agora. Canta, Tânia.
Deus precisa passar com esse povo. Todo-Poderoso vai ser cantado agora. Enquanto a gente canta, Deus vai te dar marra. Eu estou crendo. É noite de ganhar marra. Olha aí para quem está do seu lado, assim como eu estou fazendo com a pastora Jossa. Ó, fecha assim um punho, como se você fosse guerrear. Diz, é noite de marra. É noite de marra. É noite de ganhar estrutura. É noite de ganhar graça. É noite de ganhar autoridade. Rabaia, deve, assou. Eu estou sentindo graça de Deus aqui. Rabá. Eu estou sentindo graça de Deus aqui. Deus quer te dar marra e você vai atravessar este momento. E você vai vencer essa circunstância. E tem mais. Alguém aqui no meio está ouvindo um filho do diabo te desacatar. Deus. E eu quero lhe dizer nessa noite. Deus vai fechar a boca dele e não demora. Canta, Té. Sou todo poderoso que abriu caminho para o meu povo passar. Diga, Deus, sou eu quero marra. O quarto homem que é Nabucodonosor. Eu quero marra. Te contemplar. Eu sou. Eu quero fortaleza. Uma misteriosa que quer ver na parede. Vai ter eu marra. Eu sou o que sou. O Deus criador. Bate continente. Forte e poderoso, eu sou general de guerra, eu sou, e o todo poderoso, eu sou, sou tremendo na guerra, forte como um trovão, oh! E o todo poderoso, eu sou, esse Deus general quer de guerra, eu sou, sou tremendo na guerra, é, forte como um trovão, é, sou aquele que livrei a Daniel da cova dos leões. Livra, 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 livra. Aquele que pega o vaso quebrado, faz um vaso novo. Tem minha ação. Leva a resposta pra casa. Guiei o meu povo lá no deserto. Eu sou o que sou, o Deus criador. Ele é. Deus forte e poderoso, eu sou. Ele é. Mas receba aí.